O Natal que eu desejo para este ano é muita paz, sabedoria na família e medite bastante no Natal sem bebida alcoólica, pois é o dia principal do ano para vocês refletirem o que fizeram nesse ano que passou. E desejo a vocês um 2019 com muita paz, sabedoria e sucesso.